se arrisca, ainda coloca em risco a vida dos bombeiros nesse momento. Porque, vamos falar a verdade, causa uma comoção. Você perde. Mas é usar um autenticador mesmo. Tem um Google Authenticator? Várias medidas de segurança, né? Tratei o antivírus pago e tudo mais. Mudei todas as senhas, né, dos meus canais. Coloquei senhas difíceis mesmo, até anotei no papel, né, aqui. Não deixo lugar nenhum do meu canal. E aí eu até tentei fazer essa questão do Google. Pesquisei até na internet alguns vídeos. Cara, é um negócio que não foi. Eu não sei se você eu que mesmo é, de mais vou perguntar de sei lá, cara. Quem é você? Eu ia até falar pra você, you know, talvez. É que talvez seu sono prolongado parece ser um suicídio. Eu já te você parece saber de algo grande. Mas faça algo sobre a borda. Uma ideia de lá pro seu canal. Mas aí você vê, cara, 772 seguidores, não é nada, cara. Mas tipo, imagina se o Instagram não faz, sei lá, 300 vídeos, eu fizesse isso de muito mais, mas se você consegue se lembrar agora, Baiano. Até no meu Instagram, e agora também eu coloquei essa autenticação maior. Porque assim, a autenticação é o seguinte, né? Você é muito lenta. Você vai entrar na sua conta, você coloca a sua senha, mas só que a gente pedir lá, pode. E aí, pegar esse código, colocar e tirar o código no nome de cada 30 segundos. Então você coloca o código na hora, ela já era. Então ninguém viu uma pessoa invadindo. Então ele coloca lá esse código, esse código ele vai repassando. Mas não é um código que fixa. A cara que fixa na live. E é fogo, cara. Mas é. Mas tipo assim, ó, ele vai renovando, entendeu? Olha, tirar a tela aqui porque você tem para me derrubar? Eu não sei. Mas é, ele vai renovando. Então você vai lá e coloca lá e aí você consegue acesso. A diferença da verificação de duas etapas, é se a pessoa conseguir clonar teu chip, já era. Consegue chegar no detalhe pra ela e aí ela já coloca lá e já cara, depois que aconteceu no seu Instagram, né? Eu até ativei a verificação de duas etapas no meu, né? Não sei se daí ainda. Mas ativei porque nem isso era ativado. E minha senha era muito simples, cara, muito básica. É que assim, eu nunca dei muita bola pro Instagram, mas como que agora começou a chegar bastante gente, né? Eu comecei a fazer um trabalho mais legal lá. Aí eu peguei e já ativei, né? Essa verificação de duas etapas, mudei a senha. Uma coisa que eu fiz também foi no meu WhatsApp, cara, porque também eu trabalho bastante com WhatsApp. Então, tem três números hoje aqui. E nos três números eu ativei também essa verificação. Tem muita gente que não sabe nem isso daí. Então, eu queria até agradecer aqui o Moraes, né, que é um seguidor aqui do canal, né, que ele já me segue há muito tempo, cara. Ele que me alertou a isso. É no comecinho mesmo que eu comecei a falar de canal Dark, que eu tive meu primeiro WhatsApp, né, que eu disponibilizava pra galera hackeado, você acredita? E aí ele falou assim, cara, ativa essa verificação, eu nem sabia que tinha, né? E ele deu uma atenção pra mim, me ensinou lá, eu acabei ativando, eu tenho até hoje ativado, então sempre quando eu compro um número novo, eu já vou lá e faço isso, porque ele falou assim, mesmo se alguém
alguém conseguir, sei lá, hackear o seu número, vamos dizer assim, ela não vai conseguir acessar o seu WhatsApp, porque vai ter essa verificação no WhatsApp, ela vai ter que colocar esse código aqui e ela não vai saber qual é o código. Se você perder seu celular, da mesma forma, entendeu? E hoje também tem aquela questão do WhatsApp beta, né? Então, a gente abre o WhatsApp aqui, ele fica aberto aqui independente, né? Se o celular estiver conectado ou não, né? Então, se acontece algo desse tipo, né? Você tem como ainda abrir no seu computador aqui, se comunicar com a galera e avisar, falar, ó, tem outro número, né? Isso e falar pra galera dirigir todo o pessoal pra um novo número, tipo. Mas eu acho muito legal a gente compartilhar isso com a galera, porque é algo pouco falado, né? E é algo que pode botar tudo a perder, né? Imagina, eu não me vejo hoje sem esse meu canal principal aqui, galera, de verdade mesmo. Eu tenho meus outros canais da arte e tudo mais, mas esse tempo cresceu tanto, cara, eu peguei tanto amor em compartilhar o conteúdo aqui, né? Eu tomo isso mesmo como uma missão de vida, né? Ajudar a galera aqui, então, se eu perco esse canal aqui, cara, eu acho que é como se tirasse o meu chão mesmo, cara. Então, eu acho que é muito válido a galera ter essa noção de ajudar e ter esse cuidado isso não aconteça. Galera, eu acho que esse canal aqui é o alicerce de toda a base do Eu vou pensar em fazer o vídeo lá depois, porque eu sei muito mais informações que pode dar também. Show. Galera, eu vou ter que encerrar aqui agora a live, né? Queria agradecer aí pela sua também, Isaac. Obrigado aí por ter tirado um tempo aqui para compartilhar aí conhecimento com a galera. E vou deixar também aqui na descrição o canal do Isaac. Fala aí o seu canal, Isaac, para a galera. Marketing para o Pimper, né? O único do Brasil com esse nome. Show. Maravilha. Galera, não perde tempo. Já se inscreve lá no canal do Isaac, porque tem conteúdo valioso lá. O cara é fera demais, tem ajudado demais a galera. Até hoje eu aprendo muito com esse cara aí. Tem aula dele até desde o DarkTube. Sou grato mesmo a Deus aí. Você pode ver antes? Mas o Sickenberg também, o Samuel, que tem ajudado demais aí no dia a dia. Agradeço a vocês aí pela parceria mesmo, pela amizade. Tamo junto, galera. Obrigado mesmo. E obrigado por vocês aí, pessoal que acompanha aqui o canal. Né? Se não fosse vocês, a gente gostaria de ouvir. Obrigado aí pela presença de vocês. Muita ótima live. Bora pra cima, não desistam. Tá? Vamos fazer a coisa acontecer, porque só depende de cada um. Deus abençoe todos vocês e até amanhã. Você quer brincar? Aqui em mais uma aula, uma live da nossa operação Dark, né? Hoje encerra o conteúdo, mas amanhã começa a analisar o canal, responder e vou estar sempre aberto aqui nessas lives de manhã ou da tarde da manhã, sempre que você quiser. Se quiser aparecer, Ô, Raul, quando eu tô na Lamelo. Quando eu tô na Lamelo, a internet fica lenta. Maravilha. Vou mandar aqui para vocês, pessoal, o link da nossa comunidade no Telegram, para vocês entrarem, porque lá vocês são avisados de tudo que acontece, tá? É importante que vocês estejam lá. Beleza? Vou colocar aí também no Instagram, para vocês também me seguem. E é isso. Tamo junto, pessoal. Um abraço pra vocês. Que Deus abençoe todo mundo aí. Diga-me, por que você se deu o trabalho de me trazer até aqui? Conheça o DarkTube, um treinamento especializado na criação de conteúdo para canal Dark. Todos os módulos foram feitos de forma pensada para te garantir um passo a passo, fácil e didático. Qualquer pessoa, mesmo sem nenhuma experiência, pode aprender. Aprenda a ganhar dinheiro no YouTube no conforto de sua casa, sem ter que aturar um chefe chato e estando próximo da sua família. Link na descrição. And kidnapping of 4 U.S. citizens in Matamoros, Mexico,
that these sorts of attacks are unacceptable. Our thoughts are with the families of these individuals, and we stand ready to provide all appropriate consular assistance. U.S. law enforcement is in touch with Mexican law enforcement. The Departments of State and Homeland Security are also coordinating with Mexican authorities, and we will continue to coordinate with Mexico and push them to and again, our hearts go out to any early indications of circumstances or any efforts to try to locate these Americans. Don't have anything to share outside of what I just laid out. Clearly, we want to be really careful here. There are privacy concerns, and so I don't want to share too much. Yes, sorry. She's delusional. We're doing all we possibly can. We're totally informed. Yeah, you being informed is meaningless. Okay? This administration, my God. Mommy! Seriously. Between her, right? LGBTQ plus poster girl. You know, she's delusional, just like Biden. And she's totally inept, like Petey Pumpkin Needy. You know, we covered him yesterday. All of them together, collectively, useless. And I told you, the White House, which to me is better known as the Gay House. Because to get a job in this administration, you don't need to have any talent. None at all. You have to either be gay, trans, a cross-dresser, or someone who is willing to go to the ends of the earth to tout the LGBTQ LMNOP crap to our kids. That's all that matters to these people. Nothing else matters to the people who are in the gay house. And that's not me knocking on gay people. You want to be gay? Like I said yesterday, have at it. Go do whatever's going to make you happy. But you cannot allow that to interfere with thinking that the only thing that matters in this country is LGBTQ rights. We've got problems at our border that are epic. They're nation-changing. And yet the freaks in the gay house don't seem to give two hoots about the border. It is totally out of control. Biden is doing nothing other than making the situation worse. Take a listen to this report from yesterday. It comes out of Fox News reporter Bill Malugin, who's always down at the border. Take a listen to this. Here in the Rio Grande Valley where we are, the Gulf Cartel operates human smuggling stash houses really all over the place. And we were with Texas DPS troopers as they busted one of them. Take a look at this video. This is in Palm View, about 10 minutes away from where we're standing right now, where troopers found 8 illegal immigrants being stashed inside one of these homes, including a 15-year-old girl. Now, you'll see in the video, some of the migrants were wearing those cartel wristbands we often see down here. Conheça o Dark Tube, treinamento especializado na criação de conteúdo para canal Dark. Todos os módulos foram feitos de forma pensada para te garantir um passo a passo, fácil e didático. Qualquer pessoa, mesmo sem nenhuma experiência, pode aprender. Aprenda a ganhar dinheiro no YouTube no conforto de sua casa, sem ter que aturar um chefe chato e estando próximo da sua família. Link na descrição. A drug smuggler. This was part of a group of drug smugglers that were tracking on cameras out here who had 5 bundles of marijuana they were bringing into the country. They got all 5 bundles, 137 pounds of marijuana. It is still illegal for recreational use here in Texas. The cartels still traffic it because they can still make a profit off of it. Then take a look at this picture. This is a confirmed member of the Gulf Cartel. Texas DPS says they arrested right here in the Rio Grande Valley after they caught him escorting a group of 9 illegal immigrants across the river. They say he is a scout slash coyote for the Gulf Cartel. Lastly, take a look at these images. Border Patrol here in the Rio Grande Valley announcing they recently arrested 5 confirmed gang members who crossed illegally here, including guys from MS-13, Los Serenos, and 18th Street. As you can imagine, they've got serious criminal histories, including aggravated assault, negligent homicide, and weapons and explosives offenses. Just a little picture there of some of the people that agents are arresting here in the
RGV as they come across the border. And back out here live over the weekend, early Saturday morning, CBP confirms that a female Border Patrol agent was violently assaulted by a male illegal immigrant that she was trying to take into custody. It happened in the Tucson, Arizona sector near Cochise County. CBP confirms she suffered injuries to her face and her hands. I'm told she is going to be okay. And the FBI is now investigating this case of an alleged assault on a federal agent. You know, kidnapping in Mexico is more, or how common, it's done more often than you may think. I mean, Mexico's bad, but a lot of people don't know how bad it is. But before I give you the numbers, okay, I want you to watch this video. It is of a family trying to flee a kidnapping situation. It is actually recorded by the wife, all right? Now, for those of you listening, let me give you the visual. There is a mother. She's actually videoing this in a cell phone. I don't know if she's using it for the sake of evidence or trying to get help or whatever it may be. But the mother, she's got two little kids in the back of the car, maybe 3 and 4 years old, 5 years old. They're screaming while their father is trying to resist kidnapping from the cartel. And they literally blow him away. They shoot him dead right in front of the family. Look at this. You know, the cartels are portrayed in the movies as very bad people. But I think it's probably the one situation, because we know movies overblow everything, right? You know, everything gets overblown in the movies. I think the only thing that gets underdeveloped or underperformed in the movies is how dangerous and horrifying the cartels actually are. They are more vicious than the devil. And nobody in the news ever covers the real horrors down there. I can't understand why, especially for a country that's so obsessed with violence. You know, you would think, I mean, let me tell you something, you take the cartel videos and you put them on the nightly news, you're going to watch your ratings triple. But then again, the news doesn't want to tell you what's happening down there. Price to pay. So don't expect any heroics. Don't expect anything to change. We're not going to get these Americans back. These four people who went down there for this surgery, two are already gone, and the odds of seeing the other two are slim to none, because those other two have seen too much. How America is allowing this crap to happen is absolutely insane. I go back to the drugs for a moment. The cartels earn $500 billion per year selling drugs into America, and that is a dated number. I think it's from 2 years ago. So it's probably more towards $600 billion with all that's going on now with fentanyl. $600 billion. That would make the cartels the largest company in terms of revenue in the world.
Walmart, does 600 billion. Amazon and Apple. Apple's revenue was 365 billion last year. Amazon's was 480. The cartels are doing more business than Apple and Amazon. Think about that. Put that into perspective. So we have the most vicious groups in the world, making more money than anybody else in the world. The cartels. Getting away with murdering Americans, kidnapping Americans, ransacking our country, taking over our towns, poisoning our kids. We have 100,000 people dying of drug overdoses every single year in this country, give or take 10,000. Nothing gets done. 3,000 people died on 9/11. I watched it happen, ran from the buildings. We went haywire as a nation. Haywire. Rightfully so. But 30 times that number every single year is dying. Até que esse é belo carro. É uma pena que vai acabar. Do nothing. No, a New York Times piece not so long ago highlighted a book by former Defense Secretary Mark Esper. Mark Esper served under Donald J. Trump. And in Esper's book, and according to sources the New York Times failed to present names for, he said Trump got to go after the cartels. He wanted to send 250,000 troops to the border from California down to Brownsville. He wanted to get from San Diego all the way to Brownsville, where those people, those Americans, were just kidnapped. He wanted to have 250,000 troops there. Yeah. A real tip from the Times. President Donald J. Trump in 2020 asked Esper about the possibility of launching missiles into Mexico to destroy the drug labs and wipe out the cartels, maintaining that the United States assault on the strike against the southern border to keep it a secret, Mr. Esper recounts in his memoir. The New York Times writes, around the same time that officials considered the huge deployment to the American side of the border with Mexico, Mr. Trump also pressed his top aides to send forces into Mexico itself to hunt drug cartels, much like American commandos have tracked and killed terrorists in Afghanistan and Pakistan. Mr. Trump hesitated only after his aides suggested that the most of the world would see military raids inside Mexico. Você já se divertiu bastante. Agora é momento de brincar um pouco. Allies, which is also partner, so Trump backed up the whole thing. What a mistake. What a mistake. So Esper and the Pentagon, they don't want to stop the drugs. Trump wanted to stop it. Hey, let's take 250,000 troops. We're the strongest country in the world. Let's just wipe out these cartels once and for all. If we do, everything changes. Everything changes. Number one, we won't have the illegal immigration come through this country anymore. These people don't want to stay in Mexico. They're not going to want to flee. Isso já está me assustando. The drugs stop. The crime stops. Let's get rid of it. I mean, that's what we want a president to do. And he got walked on. He was told no. Can't do it because the world is going to think that we're invading Mexico and we're not going to Russia. First of all, who gives a flying F what it is that the rest of the world thinks about our relationship with Mexico? You don't like it? Stick it up your ass. I don't give two hoots about what it is that China or Russia or the UK or Australia thinks about us going in and wiping out drug cartels. You don't like it? Tough shit. I don't care what you're doing. You're killing 100,000 people. I'm going to wreck you. I am going to wipe you off the face of the earth. You are going to be destroyed. And the whole world is going to see you be destroyed because I am going to videotape the whole damn thing. So this way, the next person who thinks they're going to kick the president of the cartel thinks twice. Because I'm going to fry you. That's what Trump wants to do. And his talk was tough, his thoughts were tough, but his actions in this particular case fell short. He had the authority, he should have carried it out. I hope that if he goes back in, if he's re-elected, I hope he says, we're going to stay for the most part, cleaning up for that mistake, we're wiping out the cartels. And if it's not him and it's DeSantis, I have every belief that DeSantis will wipe those fuckers out. And I hate to use profanity, but that's what needs to happen.
Ele combina com você. Every day the Democrat Party is becoming more and more and more and more extreme. Ficaremos em apuros. Nós vamos escapar, pequenino. The liberal has the most grotesque group of women. The poster children for faces only a mother can love. And of course the fake Republican rhino that they put in there, the fake conservative who's not conservative. They finally lifted the mask mandate for their live audience. The rest of the world is walking around normally. America has dropped the masks, but not at The View. At The View, if you are a person of the live audience, you had to wear a mask. They only changed it yesterday. Yesterday. Here's Whoopi Goldberg playing dumb about not noticing the mask change at first, commenting how she can finally see the truth of an audience going to smile. Don't leave me alive and dry. Baby, you
chegamos. É aqui. Que bom ver você, minha filha. A dificuldade está quase no fim. O mapa de suas memórias perdidas te esperando. Logo se lembrará de tudo. Me dê tudo o que você tem. Tudo o que você tem. Estamos seguros? Onde está a baioneta? Eu acho que você está atrasada, querida. Eu estava esperando por você. Espero que você me entretenha dessa vez, não é? Você vai descobrir logo. Eu vou forçar até o seu limite. Tirar tudo de você. Faço o melhor que puder para conseguir me pegar. Caso acha que por ser um anjo tem o direito de mandar numa bruxa. Vai embora. Não seja tola, Jim. Olho esquerdo, vou esperar ao lado de meu senhor. Parece que você está se divertindo. Mais divertido do que o seu bar. Quantas vezes eu tenho que dizer? Eu não sou quem estão procurando! Desculpe por te deixar...